Renata, o barulho tá aqui, ó, tá vendo? A bucha correu. Só que como tá difícil de achar esse cabresto, eu vou voltar ela no lugar, vou dar uma prensada e a gente anda e vê como ficou, tá bom? Se resolveu, resolveu. E aí a gente procura com mais calma, tá bom? Tá aí, ó. Tá colocada, tá? E vai aguentar um tempo, tá? Ela só perdeu um pedaço da aba. Já deu uma remachada. Aí quando a gente encontrar, a gente troca. Pelo menos você anda aí sem um barulho, tá bom?